Olá, meus amores, como estão vocês? Espero que vocês estejam bem. E eu sei que vocês estão com muita saudade dos vídeos de negócio, né? E eu quero falar para vocês hoje sobre você que está querendo abrir um negócio, que tem pedido meu apoio aí. Gente, eu não estou respondendo muito essas mensagens. Vocês sabem que eu já estou internada há 10 dias, né? Há 10 dias. Mas eu vou ajudar vocês na hora que eu puder, tá bom? Eu quero providenciar um zap, porque, né, um WhatsApp para atender vocês, um número para me colocar aqui no YouTube, porque no meu WhatsApp, gente, tem tantas mensagens, tem tantos contatos, é muitas mensagens. Às vezes eu só clico lá, tipo, tem um grupo que tem mil mensagens que eu ainda não vi, 2.000 mensagens que eu ainda não vi, eu só clico lá, eu nem leio, né? E às vezes, como meus amigos me colocam em grupo, o pessoal da igreja me coloca em grupo, eu fico com vergonha de sair, entendeu? Aí fica aquele monte de mensagem, aquele monte de coisa, fora os meus amigos, né, que tem os contatos, fora as pessoas que eu conheço, que são muitas, né, gente? Então, eu quero providenciar um zap para mim falar com vocês, para mim atender vocês, as dúvidas de vocês, tá? Porque às vezes, gente, o pessoal diz, ah, ela visualizou e não me respondeu. Não, gente, porque às vezes tem tanta mensagem, aí eu só vou clicando lá para sair aquele monte de coisa azul, verdinha, para mim poder, como se diz, limpar lá o histórico de mensagens, né? Então, às vezes eu não leio, às vezes eu também não tô com cabeça para ler, ainda mais agora aqui que eu sinto dor de cabeça, sinto tontura, né? E enjoo, essas coisas aqui devido à pielonefrite aguda, né? Também vou fazer um vídeo para vocês falando desse assunto. Gente, empreender, empreendedorismo, negócios e vendas, para quem tem vocação para isso, nada melhor, né? Nada melhor, porque a gente que tem um espírito empreendedor e a gente que tem vocação para venda, a gente não consegue ficar sem vender, gente. A gente tem que vender alguma coisa, né? Quando a pessoa tem vocação para venda, tipo assim, ela já começa a vender desde nova. Ela inventa alguma coisa para vender, ela vende o que é dela, ela troca. A pessoa já começa a se identificar. Eu era meio assim. O meu problema era na cobrança. Mamãe dizia que na minha testa tinha dizendo que eu não, que eu era uma tonta. Ou seja, quando eu chegava lá, me buscar um dinheiro aqui. Ah, meu irmão, pessoal, não tenho. Ou seja, ela tava dizendo assim, que na minha testa tinha escrito, não me pague, me enrole. Então, às vezes as decepções e as frustrações com as pessoas que não pagam a gente, querem superar a nossa vontade de vender, ou seja, querem sufocar nossa vontade de empreender, ou seja, a gente recebe calotes e se entristece e quer parar de vender. Na verdade, não, você só tem que aprender que essa pessoa não pode mais ser seu cliente, que essa pessoa ela não vai te servir como cliente, entendeu? Que você tem que procurar um outro tipo de cliente, ou que você tem que vender só em cartão ou à vista. Se você vender à vista, você vai vender menos, com certeza. Isso daí é fato, você vai vender menos, tá? Mas você vai ter o dinheiro na hora, você não vai ter produto empancado. Assim, eu digo assim, você vai ter produto empancado se você comprar muito produto, produtos que você não vende rápido e produtos, né, que você demoram a acabar. Ou seja, se você tem dois clientes de essencial da Natura, o essencial não vai acabar com um mês. Tem, claro que tem cliente que usa o essencial em um mês, né? Eu uso o essencial em um ano, né? Então, o perfume, certo?
Então, o que que acontece? Você não pode comprar um perfume em valor caro em 10 quantidades, você só vende, só você só tem dois clientes. Então, você vai se atrapalhar, né? Então, a nossa vontade de empreender, né? A nossa vocação de empreender não pode ser, como é que se diz, sufocada pelos maus pagadores. Nós temos que mudar de tática, mudar de tática. Se você quer botar uma loja de roupa, no momento que você abre uma loja de roupa, aí seus amigos vão te visitar para conhecer teu negócio, muitos já vão pensando assim, ela vai me vender fiado, né? Ah, aí o amigo vai lançar aquela velha história, não tem? Ah, eu gostei dessa roupa, mas eu tô sem dinheiro hoje, só vou receber dinheiro daqui a 30 dias. Aí você, com uma amiga, né? Aí você vai dizer assim, não se preocupa, leva, começo me paga. Pronto, meu amor, você está ferrado. Sabe? Porque tem gente que não paga, entendeu? Tem gente que não paga. As pessoas que pagam, elas ficam preocupadas quando estão comprando. Pode reparar. Ah, não, mas eu já comprei isso, eu tenho conta fulana para pagar, conta ciclana. Não dá para eu ficar. Eu queria os três, mas só dá para me ficar com um. Mas a pessoa que não paga, ela só pode ficar com um, mas ela quer os três. Você está entendendo o que eu estou te dizendo? É, né? Então, você não pode. O que é que você tem que dizer? Ah, amor, então, eu vou guardar, eu posso guardar essa peça pra você. Isso se você tiver muitas peças iguais. Se você só tiver uma peça dessa que essa moça quer, você, na hora que o dinheiro chegar, você vende, entendeu? Mas é dizer, olha, essa peça aqui, ela é muito querida, você fala, ó, essa peça é muito querida, na hora que você conseguir, você vem logo, porque essas peças não duram no estoque, essas peças acabam logo, entendeu? Essas peças acabam logo. Então, mas se ainda tiver por aqui, quando você receber, porque eu também estou precisando, né? Eu tenho que pagar meu investimento, ainda estou devendo certas coisas aqui, então eu tenho que vender, eu tenho urgência em vender a peça e receber logo o dinheiro. Mas sempre fala de uma maneira bem suave, para que não ofenda a pessoa, para que a pessoa, mesmo que saiba que ela não vai pagar, ela não pense assim, está pensando que eu não vou pagar. Será que vocês estão entendendo? Espero. Se você abre um comércio, gente, você... Ai, aí o comércio que é, eu sou comerciante, você sabe. Comércio é 20%, 30%, é centavinhos de lucro. Então, R$5 que se vende fiado é uma falta. Aí 5 para um, 5 para outro, 5 para outro, vai aumentando. Meu cliente sempre me dizia, quando eu trabalhava na roda com venda externa com comerciantes, né, no meu golzinho cheio de pipoca, ele sempre dizia, Laura, se a pessoa vem, ela quer um leite, um açúcar, um café, um arroz para pagar depois, eu não vendo, eu posso uma coisa, olha, eu posso te conseguir uma coisa, mas você tem que me pagar com urgência, na hora que você receber, logo, é R$5, é uma coisa. Se aquela pessoa não te pagar, é como se você tivesse dado aquele leite ou aquele açúcar para aquela pessoa, entendeu? Como se você tivesse dado. Mas, se ela pagar, não significa que só porque ela pagou hoje, ela tem que pagar. O problema é porque ela pagou hoje, ela tem que comprar fiado de novo. O problema do brasileiro é que ele se acostuma, gente, ele não sabe entender uma exceção. Exemplo, hoje eu te botei um crédito do celular fiado. Ou então, hoje eu te vendi um leite, um açúcar fiado. Ele não entende que foi uma exceção no momento que ele estava com necessidade, você abriu mão e vendeu para ele. Aí na hora que ele pagou o leite ou o açúcar fiado, aí ele quer amanhã o de novo, aí ele paga, aí ele quer fiado de novo, aí ele paga. O brasileiro se acostuma se tu abre uma exceção, ele se acostuma. É como se você abrisse um depósito para ele de R$10. Ele comprou, pagou R$10, aí não passa 2 dias. Ah, eu
depois eu te pago. Né? Gente, a gente abre uma exceção. A gente não escapa do fiado. A gente abre uma exceção, mas o brasileiro não entende. Aí botou um crédito fiado hoje, dá oi, 10 reais de crédito para essa pessoa. Aí ele pagou 10 reais, aí ele já quer na próxima vez, ele já compra fiado, ele paga depois. Aí na próxima, ele nunca mais compra à vista o crédito. Porque tu abre uma vez uma exceção. Tipo assim, ele vai perder credibilidade contigo, porque você não vai vender mais, né? Agora, por exemplo, tu abriu 10 reais hoje de crédito fiado pro cliente, 10 reais ele pagou, tudo bem. Aí as outras vezes ele ficou pagando à vista, enquanto ele tinha dinheiro, ele ficou pagando à vista. Aí ele teve uma necessidade de novo, um problema de novo, não tem um dinheiro. Aí você vai e vende de novo os 10 reais para ele. Mas se a pessoa ficar toda vez comprando fiado, você não vai mais vender. Ou seja, ela vai perder o crédito com você, porque o depósito, aqueles 10 reais, tipo, foi com um depósito para você. Não pode. Ó, o... Chegou um doido aqui. Eu vou aí. E aí? Bom dia. Eu vou sair porque eu... Bom dia. Não pode. Então, gente, aqui é assim, aqui tem preso, tem as pessoas aqui. Olha ali o guarda. Bom dia. Bom dia. Bom dia. Ele falou bom dia. Ah, eu tô olhando o retrato de vocês aí. Ó. É, você tô filmando. E eu já me queria estar no mesmo lugar. Como é seu nome? É uma cachaça. Cachaça? Ah, aqui não tem cachaça e eu não bebo. Cachaça faz mal pra saúde. O senhor levou uma injeção na veia? É. Gente, como agora? Ele aí um zoando que eu esqueço. Doidinho que também tá gripado. Eu vou encerrar esse vídeo por aqui, dar um tchau pra vocês, tá? E vou sair daqui, tá? Porque ele me pedindo um cachaça não dá certo, porque nem lá no começo eu vendo cachaça, eu não tenho cachaça pra dar. Tchau.